Fala galera, beleza? Uma dica importante aí pra galera que tá vindo de longe, né? Que tá vindo pescar no paredão lá. Eu faço pescaria lá um dia sim, um dia não. E pode ver que cada dia eu tô num lugar diferente. Então quer dizer, não é, às vezes não é o local. Tem gente que chega cedo lá pra pegar um local. Tem pescador que tá 3, 4 horas da manhã lá pra conseguir segurar o local. Não é o local na pescaria que vai te dar o resultado. Ontem eu cheguei na pescaria, era em torno de umas 4 horas da tarde, por aí, nesse horário. Fui num local que é difícil até de pescar, né? Que é onde tá caindo lá. Fiz uma ceva caprichada na hora, joguei bastante ração pra dentro, joguei bastante milho pra dentro e tive resultado. O vídeo tá aí. Então a dica que eu deixo aí, galera, capricha na ceva. Nas primeiras cevadas que você der, capricha, joga bastante pra dentro. Ontem eu joguei em torno de 1 quilo de ração pra dentro aí. Mas eu vi que deu resultado. Peguei uma tilápia boa, perdi outras. Então, acho que o chega cedo, a briga por lugar lá, acho que não é legal. Não interfere em nada. O que vai interferir na pescaria é uma linha fina, né? Que é o que eu utilizo, uma linha 030 importada. O anzol pequeno, não precisa ser um anzol grande, que elas estão muito manhosas, né? E manter a linha sempre esticada, uma boinha leve, um chumbo leve, né? Por conta das tilápias manhosas. E a ceva. O principal é a ceva, galera. Uma ceva caprichada aí, se puder fazer aquelas bolotinhas também, deixar na água, né, a ração e jogar sempre na ponta da vara ali. Essa é a dica importante aí. Sempre que eu vou, eu tenho um resultado bom aí, um resultado positivo, né, de uma tilapinha boa aí. Beleza? Então fica aí mais uma dica aí. Obrigado por estar assistindo os meus vídeos aí. E vamos pescar. É nóis, tudo de bom.